Olá, meus amigos viajantes, meu nome é Sérgio Falsetti, faço parte da expedição Viajando Todo o Brasil. Nós acabamos de chegar agora na cidade de Vila Pavão, no interior do Espírito Santo. Uma cidade muito bonita que tem orgulho de ser colonizada por pomeranos. Vem por cima aqui e você vai adorar essa cidade. Vem comigo! O nome Vila Pavão foi colocado por tropeiros que pernoitavam na única casa do Pavão existente na encruzilhada, onde hoje fica o centro da cidade, que tinha em sua varanda o desenho dessa ave. O município de Vila Pavão foi emancipado de Nova Venécia no dia 1 de julho de 1990, dia do plebiscito, também considerado o dia da cidade. Os atrativos são o Museu Pomerano Franz Hanlow, a Pedra do Cruzeiro, a maior torre da Igreja Luterana da América Latina. No site viajandotodobrasil.com.br você encontrará fotos dos atrativos e vídeos das ruas dessa cidade. Lá você também vai encontrar fotos e vídeos de outras cidades e de outros estados. E assim terminamos então o vídeo da cidade de Vila Pavão, no interior do Espírito Santo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos e parentes. Não esqueça de dar o seu like, clicar no sininho para receber as notificações para o próximo vídeo e não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Fique com Deus!